totalmente diferente do jazz que tem de maracatu e tal. E isso aqui é cortar, né? Geral, todo mundo para. Se eu precisar que só fique caixa, repique e tal, eu vou até a frente da banda. E só quando você baixa a mão, é isso? Isso, quando baixa a mão. Aqui, aviso que todo mundo conhece, todo mundo vai parar e parou. Agora, esse tagadagadá do repique, ele sobe e desce. Tagadagadá. Tubu, tubu, tubu. Faz uma dinâmica. Tagadagadá. Tubu, tubu, tubu. Entendeu? É mais forte esse tagadagadá do repique, é mais forte. Então vamos começar pelo repeat.